Bom dia! Bom dia, pequeninos! Como vão vocês? Tudo bem? Beijinhos no coração e um coração para vocês. Um coração feliz. O coração do menino e da menina que tem Jesus é diferente. O coração do menino e da menina que tem Jesus é diferente. Não é triste, nem zangado, aborrecido ou assustado, mas é feliz e sorridente. Mas é feliz e sorridente. Bom dia, alunos! Bom dia, crianças! Vamos fabricar um brinquedo hoje? Um brinquedo que faz barulho. Um brinquedo para você fazer o seu próprio instrumento musical. E eu vou ensinar você a fazer. É muito fácil. Você pode usar os grãos que você tem aí na sua casa. Grãos de feijão, grãos de arroz, pode ser o grão de milho ou milho de pipoca. Isso daqui é tapioca granulada. Ó, o barulhinho. E o que você pode usar? Qualquer garrafinha, qualquer potinho que você tiver aí na sua casa. Aproveita tudo, guarda os potinhos aí, mamãe, para a gente fazer o brinquedo, nosso brinquedinho com som. É a nossa vivência de hoje, ó. A proposta da nossa vivência é essa, aqui, ó, essa página, ela abre desse jeito aqui, ó. Fica bem grandona, desse tamanho. E olha lá as crianças brincando com as garrafinhas. Vamos conversar um pouquinho como que você vai fazer essa atividade, como que você vai encher essas garrafinhas. Olha, meus amores, vamos fazer o seu próprio brinquedo musical? Pegue lá alguns potinhos, peça para a mamãe o que você pode pegar. Vamos escutar esse barulhinho? Olha esse com bolinhas, escuta o barulhinho. Este daqui tem tampinhas de garrafas coloridas. Cada um tem um som diferente. Olha esse com EVA. Cada tipo de material que você colocar vai dar um som diferente. Olha aqui, esse daqui tem metaizinhos. Esses, olha os palitinhos de sorvete, escuta o barulhinho. Grãos de feijão, olha, escuta o barulhinho desse. E esse daqui tem um grãozinho de pipoca. Olha esse com miçangas, escuta o barulho. Vamos fazer o nosso brinquedo? Olha, o que é que você faz a hora que você for montar, ó, você vai fazer, chama a mamãe vai fazer junto com você ou o papai. Garrafinhas. Ó, você vai colocando lá o palitinho dentro da sua garrafinha. Olha, mamãe, quando ele está fazendo isso, além dele estar produzindo o brinquedinho dele, o instrumento musical dele, está trabalhando também a coordenação motora, esse movimento, a coordenação motora fina de pegar e também de colocar lá dentro da garrafinha. Ó, fechei. Voltei aqui um pouquinho, ó. Olha a importância dessa atividade para a criança. Neste momento, além de estar trabalhando a coordenação motora fina, olha o que estamos trabalhando, a coordenação óculo-manual. Estamos trabalhando as capacidades visuais motoras. A mão está sendo guiada pelo estímulo visual. Esta habilidade é um processo que envolve muitas etapas, porém, esse momento em que a criança está brincando, ela está treinando a musculatura e se preparando também para os seus dedinhos e bracinhos para a hora da escrita, lá na frente, quando ela for começar a escrever.
Por isso que é tão importante brincar. Agora, eu vou falar sobre a atividade de registro que nós vamos fazer aqui no livro. Mas o registro vamos fazer só depois que a criança fez a vivência, que ela explorou mesmo, que ela sentiu, que ela viveu com o corpinho dela, que ela escutou os barulhinhos, que ela ajudou a fazer os instrumentos dela, vai guardando os potinhos ali e chama e vamos fazer juntas e deixa ela fazer, deixa explorar. Depois disso que ela vai lá no livro fazer. Porque aí a aprendizagem dela é muito maior depois que ela viveu, depois que ela fez, que ela colocou a mãozinha, que ela produziu. Ela mesma fez o brinquedinho dela. E agora ela pode colocar aqui no livro e falar e pensar sobre o que ela fez. Vamos falar então como vai ser o registro aqui no livro agora. Vamos fazer atividade aqui no livro, na página 58 e 63? Alguma dessas garrafinhas ficou parecida com a sua? Se ficou, vamos colar o adesivo que está no Tony, na página 23? Os adesivos, nesta página aqui, ó, são as carinhas. Você vai pegar cada uma dessas carinhas e colar em cada uma das garrafinhas que ficou parecida com a sua garrafinha, com a garrafinha que você fez. Agora vamos abrir o livro assim, ó. Vai ficar na página 59, 60, 61 e 62. Olha como essas crianças fizeram com as garrafinhas. Elas penduraram, amarraram em barbantes ou fitinhas. Você pode fazer assim com as suas também. Deixar penduradas para que você possa brincar a hora que você quiser. Você pode pegar as suas garrafinhas também e fazer elas rolar. Você pode ver qual que está mais leve, qual que está mais pesada, qual é mais barulhenta. Qual faz o barulho mais baixinho? E depois você vai fazer atividade aqui na página 60. Você cola materiais que você utilizou para produzir o seu brinquedo. Aqui na página 61, você pode colar uma foto de como foi a sua produção no momento que você estava fazendo suas garrafinhas, enchendo com os objetos, com os grãozinhos, na hora que você estava brincando. Mas se não for possível colocar uma foto, você pode então pedir para alguém cortar formatos de garrafas para você fazer colagens com papel colorido ou com folhas de revistas ou com pedacinhos de materiais que você utilizou também. Faça essa atividade, deixe bem bonita e depois manda uma foto para a Pro. E é isso, olha. Então, vamos brincar, ó. Vai juntando os seus instrumentos musicais aí, que lá no final desse livro vamos montar a nossa bandinha, ó. Vamos nos divertir. Crianças, ó, acabou a aula. Mas segunda-feira estaremos de volta. Beijinhos para vocês. Papai do céu cuida de vocês. Um bom final de semana e um coração para vocês. Um coração feliz. Beijinhos. Tchau.